Bom dia, pessoas, ou boa tarde, boa noite, não sei. Mais um vídeo aqui no canal Tarde da Vida, sou eu, cara. O vídeo de hoje é um vídeo de temporada, que eu faço 4 vezes por ano, né? Quando acaba uma temporada, no caso agora acabou a temporada de verão de 2022 no Japão. E eu falo dos animes que eu vi, comento um pouco, debato o que eu gostei, o que eu não gostei. Geralmente isso aqui é um vídeo gigante, foi mal, mas ele é longo mesmo. Ainda mais quando eu vejo muito anime, e essa vez eu também vi muito anime. Eu perco a mão, então eu acabo comentando demais. Vou tentar ser sucinto, mas vai durar uns 50 minutos pelo menos aqui, tá? No mínimo. Mas também não dá pra ser muito sucinto porque eu faço uma pequena crítica sobre os animes, né? Se eu gostei, não gostei, quais de fato eu achei as melhores e tal. Então vou copiar. Vou gravar a tela pra vocês e ir lá pro chart dos animes da temporada. E a gente avança através dele. O chart tá aqui. Então, temos aqui os animes de 2022, no verão, e aqui tem o chart inteiro, né? E começando por Overlord, Senhora, quarta temporada, não era? Era quarta temporada? É, quarta temporada. Eu particularmente gostei bastante dessa temporada. Eu tinha gostado do final da outra temporada, porque foi um final bem bacana, e eu tenho que fazer um vídeo de Overlord ainda, mas é aquele esquema. Haja tempo para fazer vídeo, porque tem muito vídeo que eu quero fazer e não tem como. Assim, tá inviável devido às circunstâncias de trabalho, de estudo, estudo entre aspas. E próprio rotina de ver anime, né, meu? Eu tô bem cansado, mas eu queria realmente fazer bastante vídeo sobre vários animes dessa temporada. Essa temporada me marcou bastante. Overlord, em específico, é um anime que é bem político essa temporada, uma temporada mais truncada. Não tem grandes poderzinhos, grandes lutas nem nada. Tem uns mistérios novos que eu achei bem interessantes que inseriram ali, que são as relíquias, né? As relíquias do mundo, né? E essas relíquias do mundo, ela abre uma porta para mostrar a possibilidade do nosso Ainz N'Goal, sei lá como pronunciar o nome dele, Ainz, ser alguém que não seja imbatível, né? Que seja alguém que possa ser até combatido, por assim dizer. Só que essa temporada aqui é totalmente história do vilão, vilão fazendo vilanice, é o Ainz fazendo o que ele bem entende. Eu até tava teorizando junto com alguns alunos que o Ainz ele é muito pau-mandado dos NPCs que os amigos deles criaram, né? E ele é meio que guiado por essa digamos, vontade ou essa ideologia. Que meio que fica junto aos NPCs, que é do castelo de Nazarick. Só que daí qual o ponto? O ponto também é que o Ainz, ele é um personagem, e isso tem o tempo inteiro no anime, que ele tem umas características fixas. Tipo assim, vou construir um personagem numa ficha de RPG. Esse personagem é mau. Esse personagem tem pouco carisma. O Ainz, ele funciona do mesmo modo. Ele tem uma estrutura de ficha de RPG que define as características que ele tem. E o tempo inteiro, quando ele tenta ter as características do player, do jogador, ele automaticamente aparece aquela aura de luz e ele volta pra ficha do personagem. Então ele tá ali como se fosse refém. Refém da própria ficha de personagem. O que é fenomenal o tempo inteiro, porque ele é de fato vilão. O personagem dele é vilão. E ele tenta não ser vilão, ele pensa como uma pessoa normal, ele é carismático, mas as ações dele são vilanescas, ele não consegue não tomar ações vilanescas. Ele está sendo controlado pela própria ficha de personagem e características de construção de build, de arquetipo do personagem dele. Isso eu acho um máximo. Overlord, eu tenho que fazer um review dele dessa temporada, porque eu acabei de falar aqui uma coisa que eu achava que devia ser falado no review, mas essa temporada foi ótima. Ótima, sim. As tramas políticas, a relação dele com os NPCs, relação deles com os NPCs não do castelo, mas do castelo, dos outros reinos, as estratégias que ele cria meio que nas coxas e funcionam, tem um humor divertido, é um genocídio constante, é o nosso genocida de estimação, como eu chamo ele, porque ele é um genocida carismático, você adora ele, mas é foda. Eu particularmente gosto muito de Overlord e quero comprar a novel, tá? Quero comprar quando puder. Mas esperando aqui a quinta temporada. Adoro esse Isekai, adoro essa história. É um dos Isekais que eu acho mais interessantes no sentido de amplitude. A amplitude de Overlord é muito interessante, só que ainda não foi desbravada. E ela é meio desengonçada, né? Não é um anime muito estruturado. Ela é meio desengonçada. Ela não consegue ter, digamos, um world building concatenado. Eu acho meio bagunçado Overlord. Mas mesmo assim eu gosto, tá?
Indo pro outro anime, esse aqui eu dropei já, nem vou falar dele. É, nem vou ler o nome, porque é um nome difícil. Dropei no primeiro episódio, achei genérico. Tem uma nota boa. Eu posso estar completamente errado. Mas eu tava escolhendo anime, obviamente, né? E posso ter escolhido errado esse aqui, tem nota boa, mas não vi. Então me falem aí se vocês viram esse anime aqui e me deem a opinião de vocês, se ele é bom ou não. Eu não sei se eu vou conseguir ver, tá? Porque eu fico preso nas temporadas. Mas eu faço um esforço quando for possível daqui uns 10 anos. Beleza? One Piece. One Piece é arco de Wano ad infinitum, né? Eternamente. Wano, Wano, Wano. Tá legal. As lutas estão ótimas. O arco dos Mugiwara não foi muito desenvolvido nessa temporada aqui, nesses 12 episódios, porque One Piece é extremamente enrolado. O filme Red teve os OVAs lá também de apresentação que meio quebraram o anime, isso foi um pouco ruim. Mas é One Piece, cara. Tá bacana, tá? O arco de Wano não é o melhor arco One Piece? Não. Não é Alabasta. Não é Marineford. Não é. Chabondi é ruinzinho. Não é aquele da resgate da Enies Lobby, resgate da Robin. Não é. Não é, cara. Mas é um One Piece meio morno, por assim dizer. Ele perdeu muito da aventura. Ele tá muito shonenzinho de porrada lá Dragon Ball. Ele tá sem graça. O One Piece ele perdeu bastante a graça no anime. Não sei o mangá, porque eu não leio o mangá. Que também, né? Haja tempo. Mas eu acho que o anime do One Piece ele tem um meio charlatão, tá ligado? É um anime meio charlatão. Ele não é muito importante, assim. Ele é meio ruinzinho mesmo. De vez em quando fica bom, mas é não grande coisa, não. Eu gosto de One Piece, tá? Não tô criticando One Piece. Eu gosto de One Piece, mas, em geral, a estrutura dele é meio charlatão. Hataraku Maosama, dropei, nem lembro direito. Segunda temporada, né? Ah, tá, dropei a primeira, então esquece. Nem tenho o que falar. Dungeon Ni, ou Damate, não quero falar. Damate, que é mais fácil. Ótimo anime. Tá amadurecendo o Damate, tá amadurecendo. Cada temporada eu tô gostando mais. Eu gostei muito da temporada anterior, embora ela seja mal feita e mal animada. Essa temporada tá um pouco mais coesa, mais bem trabalhada. De acordo com o que eu ouvi lá pro. No Eternal Fansuber lá do Zero, né? Que ele fala uns reviews básicos e curtos dos episódios, porque ele deu a novel. Ele falou que a temporada tava boa. Tá adaptando adequadamente, o que é ok. Dá pra perceber que atropela mesmo o Damate algumas coisas. E outras coisas eles fazem umas adaptações forçadas, né? Enfim, fazer funcionar o anime. Particularmente, eu adorei a brutalidade, só que eu ainda acho que eles podiam ser mais brutais. Eles pegam leve. Eu gosto da aura de apocalipse que essa temporada teve e que vai ter a continuação também apocalíptica, né? Na próxima temporada. Eu gosto da aventura e do como tá, foi desenvolvido ali o protagonismo do personagem principal, que eu esqueci o nome agora, que é o Coelho, alguma coisa. Perna de coelho. Rabito Futo, né? O nome que ele ganhou, né? Acho que é esse. E, meu, eu assim. Tô gostando de Damate. É uma boa aventura, mas ainda não é o meu anime preferido. Na verdade, é um anime muito morno, bem morno. Eu acho o Damate morno, muito. Fraco, assim, em certo sentido. De todo modo, eu gosto da abordagem dessa temporada, então realmente é um anime que vale a pena nessa temporada. Como percurso de anime, acho que é válido também, é um bom anime em geral. É uma aventura bem. Tem um cenário interessante, tem um cenário bem interessante, bem desenvolvido até. Na novel deve ser melhor, né? Mas é bem legal esse esquema dos deuses terem guildas e controlarem os seus heróis e terem uma grande dungeon. E essa dungeon ter vários mistérios. E há uma única dungeon no mundo inteiro, ou pelo menos uma dungeon específica ali. Deve ter outros no mundo, mas a desse cenário ali, daquela localidade ali, é uma dungeon muito interessante, com várias questões raciais, questões sociais. Damate dá pano pra manga, cara. Claro que eu não sei se eles chegam nesse ponto de usarem o plot para ser um grande anime ou uma grande obra na novel. Fica muito superficial, mas ainda assim eu acho carismático e eu gosto bastante. Tá? Eu acho bem carismático o Damate. Claro que as lutas são boas, os poderes eu não entendo direito, as magias, os níveis, isso é mal feito, mas as batalhas são legais. Yofukashi no Uta. Eu amei esse anime. Fukashi no Uta é o meu joseizinho da temporada. Eu não sei se é josei, mas eu chamo de josei, tá? É um drama vampírico extremamente atmosférico. E que atmosfera magnífica. Lembra muito não é nesse estúdio aqui, lembra o Shaft. Eu acho que esse anime lembra muito Shaft, mas ele não é da Shaft, mas lembra muito Shaft no seu sentido positivo, né? Principalmente de ambientação, de cenários, de amplitudes.
No, em alguns episódios. Outros episódios ficaram mais introspectivos e mais imersivos nos arcos de personagens. Mas é um anime lindo, cara. Tem um plot apaixonante, um protagonista divertidíssimo. A waifu da temporada tá competindo contra as duas, na verdade. Mas uma das concorrentes ao waifu da temporada, fenomenal. Ah, esqueci o nome dela, porque eu esqueci o nome das personagens. Ah, tem o Koyamori. Vamos ver aqui no mal o nome da protagonista feminina. Que ela é Karisma Nazuna. Cara Nazuna mata pau. Cara do céu. A Nazuna, puta personagem legal. E uma sexualidade, assim, uma coisa meio adolescente, noturna, de descoberta, uma aventura sobre um cenário de negação, ao mesmo tempo de amplitude, porque ele vai ampliando, expandindo o cenário, principalmente o Ko, né? O Yamori tem os conflitos dele que são desenvolvidos de maneira muito interessante, porque não é uma coisa dramática, é uma coisa estoica. O Ko é bem estoico, ele toma uma decisão corajosa e fala, não vou pra escola e foda-se, entendeu? E não tem um draminha, não tem autopiedade, o cara ali tá na dele mesmo e vai lá pra noite e é legal, é bacana, e tem uma paixão com uma vampira, e tem um cenário que vai introduzindo alguns personagens também muito interessantes, como os amigos dele. As vampiras são interessantes também, a própria Nazuna é fenomenal, e daí no fim do anime dá uma virada de ponta cabeça, que entra a caçadora de vampiros, aí o anime ganha uma aura nova, uma camada nova, e essa camada nova encaixa lindamente enquanto o personagem amadurece para tomar a decisão dele, tem um conflito ali, uma hesitação, e aí o anime começa a ficar melhor ainda. Esse anime aqui é fenomenal, a trilha sonora é linda, nossa, aquela ending. Ah, a personalidade desse anime é fantástica. Cara, eu amei esse anime, um dos melhores animes da temporada. Talvez o melhor romance da temporada, por assim dizer. Eu acho que é um romance maduro. A personagem ela é toda pornográfica, né? Mas ao mesmo tempo ela é toda travada no romance, né? O romance dela não desenvolve porque ela não consegue se expressar, né, romanticamente. Mas ela é meio putona, assim, no sentido meio da expressividade e tal. E é fenomenal, o roteiro é muito bom, as cores são lindas. Muito bem animado. É um baita anime, cara. Esse anime aqui eu falo que você vê assim de olho cheio, cara, porque o anime é muito legal. E é uma abordagem de vampiros, assim, e lógico que ele aborda um pouco de maneira mais tranquila, não é um shonen. Mas, velho, diz que é shonen aqui, mas não é shonen, não. Eu não concordo. Mas, enfim, velho, é chique, mano. Esse anime eu tô muito empolgado pra ver de novo quando voltar. Porque é apaixonante. Eu quero comprar um mangá, se lançar um mangá também, porque eu adorei esse cenário. Adorei todas as estruturas do mundo deles. E abandona os adultos, fica só no arco dos adolescentes. É bem legal, bem legal. Isekai Meikyuu é só um harém ecchi pornográfico que eu dropei depois de um episódio, só vi pra ver como é que era e falei, ah, tô afim não, isso aqui é encheção de linguiça, é genérico, tem coisa melhor pra ver. E eu sei que não é grande coisa, embora seja pra quem tá na adolescência, testosterona, quer bater uma punheta, isso que serve, tá? Dr. Stone, eu tenho que ver esse filme, cara. Vacilei, não deu tempo. Tem que ver, não posso falar nada. Tem que ver porque a temporada seguinte já volta aí pra finalizar a obra, né? Ou não sei se finalizou o mangá, acho que acabou, mas pra dar um up na obra e eu tenho que ver esse movie quando demorar um tempo. Kurosou Kansha, eu vi 3 ou 4 episódios, eu até quase engrenei no anime. Quase engrenei no anime, só que eu olhei e falei, cara, tá genérico. Aí eu falei, mano, eu não gostei da estrutura de herói disso aqui, não gostei de como ele interage com os heróis. Adeus, até que é legal, sei lá, meio deu vontade de ver, mas aí eu falei, cara. Não vai rolar. Vou dropar porque eu tô sem tempo. Aí eu dropei. Até vi bastante episódio, na verdade. Tensen Keija, eu vi a mesma coisa que o Kuro no Shokanshi. Tensen Keija, que é o próximo aqui. Eu olhei o primeiro episódio, olhei o segundo episódio. Legal, ele faz umas coisas interessantes com os slimes. Mas não. Não. É genérico, é tosco. Tô a fim de ver coisa melhor. Kinsou no Vermil é a mesma coisa que o de cima aqui, o Isekai Meikyou é um harém de putaria, peitos e sexualidade, pra você que curte um ecchi. Eu olhei, eu falei, mano, não, não, vou deixar quieto. Aí eu vi um episódio e caí fora. É bonita a animação, eu gostei do primeiro episódio, achei bem bonito, mas não, não vira. Talvez seja legal, assim, não sei, não manjo, tá? Eu acho que é bem genérico, então dropei. Isekai Yakioku. E Isekai Yakioku é o. É o farmacêutico que vem para o mundo da aventura, mundo da fantasia. E nesse mundo da fantasia ele vira meio que um médico, um mago, deus encarnado.
E é simplão. Eu vi até o fim. Eu vi porque eu achei a abordagem inicial, o primeiro e o segundo episódio, as magias, interessante. Só que ele foi perdendo a intensidade, foi mexendo o saco. Só que aí eu não dropei. É o tipo de anime que eu quero dropar, quero abandonar, quero mandar a merda, mas acabo não mandando. E acabei vendo até o fim. Ele é mediano, tá? Não é grande coisa. É bem qualquer coisa, assim, você não engaja, é genérico, os poderes não são bem narrados. A próprio arco dele de personagem, o drama é fraco, é muito simplão, é morno, é sem graça. Eu não recomendo. Eu vi porque tava no masoquismo. Acabei vendo no embalo. Indo pra Licores Recoi. Licores Recoi é fenomenal. A direção de luta desse anime é de brilhar os olhos. Ótimo anime. Ele tem um plot fraco, ele tem uma amplitude de cenário estranha, que são as adolescentes órfãs que viram do governo como agentes secretas assassinas, que vão combater o crime organizado, só que uma delas meio que se aposenta, entre aspas, virando um outro segmento das assassinas. Esse outro segmento é um restaurantezinho bobo, onde ela faz missões mais tranquilas. Aí você descobre que existem uma espécie de gênios no mundo que ganham uma espécie de insígnia, e ela é uma desses gênios. Só que ela é a gênio assassina, só que ela renega o assassinato. E ela é a waifu da temporada que compete com a Nazuna. Que eu vou ver o nome dela aqui. Ela é carismática e a dubladora dela é o inferno. A Chisato é o inferno de mulher. O personagem foda. O carisma do inferno. Eu olhava para esse personagem falando e falava, cara, eu tô apaixonado. A Nazuna é fenomenal naquele sentido de uma garota metaleira nos punk anos 80, só que ao mesmo tempo reservada e tímida, um tanto meio traumatizada e melancólica e indecisa. E a Chisato é o carisma do afeto, é a irmãzinha, é a melhor amiga, é a zoeira. A Chisato é foda! E ela leva o anime quase nas costas, metade do anime. A outra parceira dela, que eu não importo tanto o nome, é legal também. E o cenário em geral das organizações e dos vilõezinhos, assim, até que é divertido. E o poder dela, o poder da Chisato é muito bem utilizado. Ela tem uma habilidade que ela prevê o futuro. Ela tem, entre aspas, prevê o futuro. É quase pré-cognição. Ela observa com os olhos e ela consegue desviar de praticamente qualquer projétil. Logicamente, projéteis de curto impacto, né? Uma bomba atômica, uma granada, embora ela enfrente uma granada no decorrer do anime também. Coisas mais de boas, assim. Ela tem um reflexo sobre-humano. E é muito bem feito. A parte de você dar um poder pro personagem e o poder ser bem utilizado, é isso. Isso é um poder bem utilizado, ao contrário do que você tem aqui nesse anime de estudo farmacêutico. Que é um poder mal feito, mal utilizado, pouca criatividade. Não. Licores Recoi mostra a criatividade para você usar o poder dos protagonistas. Principalmente da Chisato, porque o outro cara nem tanto. Mas é legal também a luta dele, que é o arco inimigo dela, o arco vilão da história, né? O antagonista. Mas esse anime me ganhou, assim. Ele é bobinho, tá? Ele não é um meninas fofinhas fazendo coisas fofinhas, só que numa trama mais ampla. Só que ele é muito bem animado, ele tem uma trilha sonora muito bonita, uma open fenomenal. A engine dele também é muito boa. Ele tem um ritmo de direção e um ritmo de apresentação do cenário muito funcionais. Ele tem um humor incrível. Ele tem personagens com um carisma fantástico. Eu adoro a Chisato. É a waifu número 2 competindo com a Nazuna. E as duas são pau a pau. Tá? E eu não sou de waifu não, cara. Eu sou tiozão. Eu tô falando isso aqui porque, de fato, cara, elas são muito boas. As dubladoras, as personagens, as aplicações delas no cenário são muito boas. Esse anime aqui merece, cara, merece ser visto. Ele é um anime respeitadíssimo, assim. Ele não é um anime fora da caixa nem nada. Mas a execução dele é boa. A execução dele é muito calorosa. Ele é um anime que realmente convence você. Pelo menos a mim, né? Não sei vocês, mas me convence de que é um anime agradável, que é um anime enriquecedor, por assim dizer. Em sentido de entretenimento, tá? Não em sentido de aprofundamento, mas entretenimento. E eu adorei. Simplesmente adorei. Amei Licores Recoi. Sci-fi, no caso, né? Um ótimo sci-fi. Eu não sei por que sci-fi, mas pode ser também. Mamahaha, dropei no primeiro episódio, é aquele dos irmãos. Não, dos namorados que vão morar na mesma casa e viram irmãos porque os pais casam.
Infelizmente eu não gostei, mas ele é um anime mediano que pode ter algum tipo de diversão, tá? Eu achei meio torto e dropei o primeiro episódio. Indo pro próximo, Isekai Oji-san. Outro anime supimpa. Supimpa é um péssimo verbo, coisa de velho. Enfim, esse anime é incrível. É um Isekai muito bem feito, muito bem animado, zoado de propósito, e esse zoado de propósito dá uma identidade visual para a obra, e além disso, uma identidade que combina perfeitamente com o modo como a narrativa, como o desdobramento do cenário, o desdobramento dos arcos, dos personagens vai se revelando. Ele está na metade, né? Porque deu pau lá na equipe dele que estava fazendo, eles ficaram doentes e tal, eles atrasaram o episódio para a próxima temporada, que no caso é essa, ou seja, ele está incompleto, mas, mano, é muito engraçado. Cara, eu ri muito nesse anime. O protagonista, que é o Oji-san, cara do céu, como ele é divertido. Eu adoro esse anime. E o sobrinho dele, e a quase namorada do sobrinho dele, funciona muito bem. E quando ele começa a contar o passado dele quando ele tava no mundo de Isekai, porque esse é um Isekai pós-Isekai, né? É um ex-Isekai, por assim dizer. Só que ele mantém os poderes. E aí ele vai virar youtuber. Velho, Isekai Oji-san me ganhou assim, cara, me ganhou. Esse anime aqui é muito bom. Ele é tipo de anime que nem os que eu tava vendo na temporada anterior, nas outras, a Konohelir alguma coisa, o do Let lá, do dragãozinho lá. Ele é o anime de comédia que eu mais adorei. Eu adorei esse negócio. Ele é muito bem conduzido, logicamente que ele tem completo, quase nada de plot. Ele é só a história do Oji-san no mundo de Isekai, ele recontando a história num presente completamente fragmentado. Que não tem de fato realidade, né? E é como eles usam os poderes no anime. E os poderes, e o poder do Oji-san é aquele poder do Oji-san, como ele consegue virar mago quando ele vira. O motivo dele virar mago, como ele virar mago, é sensacional. É muito bom, achei extremamente criativo. Eu li aquele episódio que ele falava o porquê que o poder dele era daquele jeito, eu falei, cara do céu! Aí sim, hein? Aí encaixou o negócio. Então, outro anime sensacional, cara. Muito bom mesmo. E como ele zoa com os personagens do mundo de Isekai, o quanto ele zoa com essa elfa que vira a waifu dele. Cara, é muito bom. É muito bom. Esse anime aqui eu recomendo. Kakou no Lino Azul, que é um genérico. Eu pensei que até fosse legal, por causa do primeiro episódio. Acabei igualzinho aquele outro lá do farmacêutico. Eu queria abandonar o anime. Eu tava de saco cheio do anime. Mas acabei vendo. E acabei vendo até o fim. Mas que anime descartável. Tá? Esse anime aqui é masoquismo. Não recomendo, tá? É só para quem gosta de um romance bobo, genérico, forçado, com muito episódio descartável, arco de personagem horríveis, genérico em todos os sentidos, é um etizinho besta e, velho, tá difícil, tá? Kakou no Lino Azul que foi complexo. Eu ouvi por masoquismo. Eu amei a primeira ending desse negócio. Eu amava a primeira ending. Era muito bonita. E a animação também tava bem bacana no início. Mas depois eu comecei a ficar puto com o anime. Mas aí eu acabei mantendo o anime até o fim. Empurrando o anime. Goela abaixo, tá? Então não gostei. Mas talvez vocês tenham gostado. Se gostarem, fale aí. Outro anime que eu acabei vendo e é horrível é esse Kanojo, o Kareshimasu. Cara, esse anime é insuportável, cara. Ele é chato, ele é truncado, a direção, a tela, o protagonista, as protagonistas femininas, os arcos são ruins. Eu não gosto dos arcos de personagem, a vilã é estranha, enfim, as personagens do harém deles são tudo meio tortas. A melhor é lógico a principal, né? A principal é a mais legalzinha. Mas as outras, velho do céu, puta, o protagonista é muito tosco. Esse anime me irrita demais. Eu vi a segunda temporada porque eu vi a primeira e foi na goela abaixo também. Ô, bagulho ruim. Assim, eu queria ter dropado esse negócio, mas acabei não dropando. De fato, isso aí é descartável, tá? Eu acho o Kanojo ou o Kurishimasu genérico lixão, lixão, assim. Lixão no sentido não de ele ser a pior coisa do mundo, mas não vale a pena. Eu acho que não vale a pena. Então é igual o outro ali, o Linazuki, que também não vale a pena. Esse aqui não vale a pena. Eu tô vendo, se tiver terceira temporada, acho que eu vou ver também. Porque eu sou muito burro, cara. Muito burro. Mas é o tipo de anime que eu não gosto de abandonar anime depois que começa. Aí vira um masoquismo ambulante. Mas, velho, é a segunda temporada. Se tiver uma terceira desse aqui, ou segunda desse aqui, eu também vou acabar vendo. Que é ridículo, porque é ruim demais, cara. Eu vou ver, mas é ruim demais. Outro anime que eu dropei é a mesma bosta desses outros aí. Engage Kiss. Não muda nada. Eu vi o primeiro episódio, é um episódio bem interessante a ação dele. Alguns elementos internos do anime são interessantes, como o fantasma lá e tals.
poder do protagonista era razoávelzinho até, nem lembro direito. Mas Engage Kiss era mais um etizinho bobo, comédia, bobo mesmo, não achei que valia a pena, dropei também no primeiro episódio. E larguei, piscantei, lasque-se, não tô nem aí. Indo pro que importa, Made in Abyss, melhor anime da temporada. Disparado, assim. Disparado. Made in Abyss chegou com os dois pés no peito e foi fantástico. Essa temporada foi fantástica. Ela foi sanguinária, ela foi incrivelmente bem intrincada filosoficamente, ela foi, até certo sentido, é insana, porque ela tem umas insanidades, umas coisas fora da caixa. Eles chegaram na última camada do abismo, e a última camada do abismo, ela cumpre o que promete. Ela cumpre o que promete. Aquilo ali é o inferno, entendeu? Aquilo ali é foda. E mostra o arco dos primeiros, ou entre os primeiros que chegaram lá. E o arco desse, da princesa, o arco dos habitantes do abismo, né? Dos metamorfoseados, dos distorcidos, os que perderam a alma. A trilha sonora, a engine, a opening, o arco dos protagonistas. Os protagonistas ficam apagados aqui, mas mesmo assim, principalmente o Urego tem um arco bem consolidado. Aí volta com o arco da Nanachi. E a Nanachi se fode, é bonito. E o arco da protagonista, que eu não lembro o nome, que eu esqueço, que eu vou ver aqui. Que véio do céu. Ela fica pra escanteio no anime. Ela fica bem apagada. A Riko fica muito apagada. A Riko quase nem participa dessa temporada. Mas mesmo assim, esse anime, essa adaptação, essa segunda temporada, véio do céu, me dava nervoso. Me dava muito. Ainda não terminei, não vi o último episódio, porque eu tava nervoso pra ver o último episódio. E o arco de redenção da princesa, né? Que eu não vi ainda, eu tô assim, entendeu? Eu tô travado no anime, eu travei, o anime que eu travei, eu tenho que ver, só falta um episódio. Mas melhor anime, cara, melhor anime, melhor anime. Assim, insano, tá insana essa temporada. Tá fantástica. Esse anime aqui eu recomendo para todo mundo. Como vocês viram, os animes que eu me empolguei de verdade. Made in Abyss, tá fantástico, cara. Puta anime de fantasia fudido, assim. Dark Fantasy, né? Muito bom. Tá muito bem feito. A direção foi muito boa. A Riko sendo completamente filha da mãe, da raiva, da ódio da Riko em certos momentos. Mas você compreende e vai avançando com a história, vai avançando com o drama. E os personagens são meio perdidos, assim, são meio anti-amorais. É muito amoral e é brutal. E é foda, e você fica num cagaço, e o negócio é. E é assim, fantástico. Fantástico. Made in Abyss, recomendo demais. Indo para outro anime que eu acho fenomenal: Summertime Render. Eu amei há duas temporadas, no caso, dois de 12, né? Vai 26, não, 13, dá 25 episódios mais ou menos. Dá 25 mesmo. Então, é um anime separado em duas partes. Eu não tinha feito review dele no canal, mas eu queria muito fazer. Mas eu queria esperar acabar para ver se ele era bom mesmo, né? Para ver se ele não mordia o próprio rabo ou se arrebentava no meio do caminho. Eu vi críticas em relação à adaptação. Adaptação não, porque ele é um original, né? Eu vi críticas em relação à segunda metade dele e eu discordo completamente das críticas. Ele não é original, não, ele é de mangá. Paca. Então, eu adoro esse anime. Eu adoro o que fizeram nesse anime. Eu amei a utilização do tempo e dos paradoxos temporais nesse anime. Esse anime é fantástico. O arco de personagem do protagonista, o arco de personagem dos outros personagens secundários, todos os personagens secundários, o vilão é interessantíssimo. A vilã principal é interessantíssima. A divindade, o modo como o mítico se materializa na sociedade é interessantíssimo. O Doppelganger, que é uma coisa que fica um pouco bamba, isso eu concordo, fica um pouco bamba, porque ele meio que não é mal utilizado, mas ele dá um gosto estranho na boca. E aí ele tem a terceira waifu. Quem é a terceira waifu? O Shio, cara. O Shio compete pau a pau com a Nazuna e compete pau a pau com a outra lá, que eu esqueci o nome do Ricoreco. Ricoresreco lá. As três protagonistas femininas fenomenais. O Shio é a apaixonante. Apaixonante. Ela é menos intensa do que as outras, em certo sentido, mas ela é mais. Ela é mais verossímil, eu acho. Em certo sentido, ela é bem. Verossímil nem tanto, é.
Eu não sei, mas eu amo a Oshio. É a terceira waifu da temporada. A dubladora, as ações, a paixão dela, a humanidade. Ela é a gentileza. Assim, a Chisato, a Oshio e a Nazuna são as três waifus, entre aspas. Eu não sou de waifu, já falei isso, eu sou tiozão. Mas essas três, assim, quando eu começo a ver, velho. Mano do céu, cara. Mano do céu. Summertime Render, Aoshio, o protagonista, fenomenal também. Os amigos dele são interessantes. A irmã da Aoshio, até meio tosca, mas vai também. A escritora e o Ryonosuke. Cara, e o veião. O veião é foda. O veião é muito legal. E a irmã do cara aí que tá de canto ali, a irmã que tem o olho fechado o tempo inteiro, ela é divertida também, é interessante também. E, mano, é o world build no negócio. A fenomenal do Summertime Render é que ele é extremamente redondo. Um anime extremamente redondo. Totalmente fechado, não tem ponta solta no negócio. Ele é um pouco estranho, o fim, algumas coisas em relação ao Mystica é um pouco estranho, mas ele fecha. Você tem que. É que nem Godzilla, Singular Point, você tem que prestar atenção. Porque tá no anime, entendeu? Tá no anime. Ele dá umas forçadas assim fantásticas, dá, mas faz sentido, porque tá no anime, tá? Os viagens no tempo, a reconstrução do tempo, o desfecho, entre outras coisas, está no anime. E faz sentido no anime. Eu vi um pouco nas coxas e não vou conseguir explicar agora. Assim como Godzilla Singular Point, que é um anime redondo, fechado, fenomenal. Esse anime é a mesma coisa, tá? É um sci-fi do mesmo estilo. E eu amei. Amei Summertime Render. Eu amei. Assim, é um dos animes que melhor utiliza a temporalidade, volta no tempo e paradoxo temporal que eu já vi. É muito bacana. E o mistério é muito bom. Depois o mistério vai dando uma funilada em ação. E a ação é muito boa. E as estratégias são muito interessantes. E como eles usam a morte, a volta da morte, que é o retorno da morte do protagonista, é muito bem feito. E os poderes da sombra são bem legais também. Como os poderes se desenvolvem. E os arcos das sombras, como elas se auto-evoluem e tal. Esse anime eu amei. Ele só não é o melhor da temporada por causa do Made in Abyss que veio com dois pés no peito, porque é o segundo anime que eu mais gostei. Depois vem aquele da Vampira e depois Licorice Recoi, porque Licorice Recoi é mais clichêzinho, mas é muito bom também. Mas Summer Timer eu sou apaixonado pelo anime. Só perdeu pra Made in Abyss porque Made in Abyss é apelão. Muito apelão. Muito apelão mesmo, sabe? E aí, cara, recomendo todos os animes que eu falei, que eu tô extremamente empolgado, porque eu me empolguei muito nessa temporada. Boruto não tem muito o que falar, genérico, chato pra cacete, essa temporada foi horrível. Temporada focada no. Ah, a vantagem do Boruto dessa temporada é que tiraram o Boruto pra escanteio, que o Boruto é chato que dói, e colocaram outro lá, o manezinho lá, novo lá do. Ex-possuído, ex-corpo possuído lá, que eu não lembro o nome, com arco de escolinha. Bobo pra cacete. Mas por ter tirado o Boruto da cena, ficou bom até, por causa do Kawaki lá, o Kawaki ficou como protagonista por um tempo. Então, bacana, bacana, tá? Pelo menos isso, tá? No Borutinho. Mas eu não sei porque eu tô vendo isso, é masoquismo. Muito masoquismo. Kuchou Musumi to seu Agakari. Seu Agakari. Dropei, tá? Achei chato. Bem genérico, bem bobo, bem. Sem sal e dropei. Soredemo, Ayumu, mesma coisa. Achei regenérico. É os caras que vai no clubinho lá da Senpai pra jogar Shogi, né? Acho que é. É Shogi. Ele vai lá e eu. Achei, é um anime pra romancinho, pra quem tá querendo ver um romance fofinho de adolescentes, tá? É bem genérico, mas tipo, eu tava podando as pontas do que eu não queria ver. Não sei se o anime é bom, porque eu não vi inteiro. Mas falei, esse anime aqui não vale a pena. Eu joguei fora, tá? Pode ser que seja bom. Ou pelo menos um clichêzinho. Mas eu chutei pro escanteio. E eu achei ele mal elaborado no romance. Então, chutei pro escanteio. Saikin Yotota Meidiga Ayashi. Dropei, primeiro episódio, porque era uma cópia daquele que teve na temporada passada, praticamente. Que é. Cópia, né? É o mesmo estilo daquele do cara que não podia tocar em ninguém. Esse aqui é da empregadinha também fofinha, que tem um mestre bobão e. Atordoado enquanto ela é sexualizada e gostosona e blá blá blá. Genérico, então tchau. Não vou ver não, vou perder meu tempo com isso. Ruby. Eu vi Ruby inteiro. Tem que ver Ruby inteiro, tem que conhecer a jornada desse cenário aqui para você conseguir apreciar esse anime. Ele é um spin-off. Descarado, um spin-off descarado. Ele preenche, ele é quase um fan
Uma obra fã, uma obra de homenagem à obra original. É da Shaft, mas é mal animado. Em grande parte. É, distorce algumas características dos personagens que me deixaram um pouco irritado. Que é um problema. É, ele foca em um arco gigante, que é o Ice Kingdom. E esse arco, Ice Kingdom, é legal para quem entende e conhece os personagens, mas ao mesmo tempo ele é muito lento. É desgastante. Ele é muito. Cansativo. O anime ficou cansativo. A utilização dos poderes ficou estranha. As lutas estão ruins. A amplitude do cenário não foi nem sequer arranhada. E o legal de Ruby é o world building do negócio, porque Ruby tem um cenário que vai ficando mítico, que vai ficando poderoso, e aí você fala: ah, tá, o Ruby é foda. Isso na obra original. Aqui é um fandom, é um spin-off. Funciona como uma espécie de homenagem mesmo. Então, ah, tudo bem, ok. Mas eu vi, não é ruim, é mediano, mas também não é grande coisa, tá? É bem. A trilha sonora é legal, gosto da abertura. Bacana a abertura do anime, a indie também é boa. Mas, assim. Ele é bem não necessário pra não dar descartável, porque não é descartável, mas é não necessário, tá? Infelizmente. A Oashi é um anime que eu devia estar vendo, de futebol. Infelizmente, eu dropei no primeiro episódio há um bom tempo, ele acabou agora, né? Disseram que eu tava bom. Eu tenho um pouco de repelência contra anime de esporte, é uma coisa minha, não sou de ficar muito fixo. Eu não fui pego pelo primeiro episódio e aí acabou que eu larguei. E agora pra ver, mano, 10 anos pra ver esse negócio, olha lá, porque eu não vou conseguir ver. Então, nesse sentido, infelizmente, a Oashi, mesmo sendo bom, é um dos meus fracassos. Eu sei que ele é bom, porque eu ouvi boas críticas e o mangá deve estar lançando talvez, talvez, muito talvez eu compre o mangá. Dificilmente, tá? Mas eu acho não vi, não posso nem falar muito. Deixa eu ver quanto tempo tem de vídeo. Indo pra Shadow House, a segunda temporada. Eu adoro Shadow House. Shadow House é um anime acima da média. Eu adorei o arco que eles fizeram, adorei os poderes, adorei a amplitude do cenário, os arcos de personagem ampliando o cenário. Adorei as duas protagonistas, as estratégias foram muito interessantes. Achei redondo, achei equivalente à primeira temporada e instigante, revelando um mistério. Ele não é o grande anime, tá? Mas é um anime redondo, muito interessante, muito original, muito fora da caixa. Também é de Doppelganger, entre aspas, né? Porque as sombras meio que são Doppelgangers. É, ele pega leve na dramaticidade, mas ao mesmo tempo ele dá uma pegada que eu gostei muito, que é o desfecho dos humanos. O desfecho dos humanos é interessantíssimo, que acontece com as bonecas, né? Os seres vivos, né? Os humanos. Eu gostei muito das intrigas internas e da maturidade que o anime ganhou. O anime amadureceu. Claro que ele mantém ainda uma vibe mais neutra, meio fantasia light. Ele não é dark. E não é o Made in Abyss. Ele poderia ser o Made in Abyss, mas ele não é. Ele pega leve. Mas o plot dele é pesado. Ele é lá uma coisa meio entre aspas. Aquele das meninas que são escravizadas pra ser comida lá. Aquele que tem um anime ruim pra caramba. Ah, esqueci lá. As crianças que são presas por demônios e são. Vocês sabem o que eu tô falando, né? Neverland. Ele é meio uma vibe Neverland, assim. Onde crianças são escravizadas e tal. É, só que pra um. Sacrifício também, são para sacrifício também. É bem Neverland, em certo sentido. E ele é bacana. É tradicional, é linda, né? E o anime tá bacana, tá bem legal. Gostei bastante. Coloca um anime que não é assim, ó, grande anime, entendeu? Ele não chega a amplitudes de me deixar tremendo, que nem Made in Abyss me deixa. Made in Abyss me dá ataque nervoso de ver. Esse aqui não me dá ataque nervoso. É que é um. Não, por isso que ele não é tão grandioso. Mas é um ótimo anime, recomendo demais. Shadow House é referência, sabe? Anime que vale a pena ver mesmo. Oriente, não vi a primeira, dropei o segundo, obviamente. Então não tô acompanhando. Oriente, tchau. Não sei o que é. Acho que é bem genericão, bobo. Tô por fora. Esse anime aqui eu fiquei triste. Hoshi no Samidare. Eu sei que ele tem uma história interessante. Eu tenho um mangá dele em casa, quero ler. Eu achei o anime mal animado, mal dirigido, mal roteirizado em geral. Bamba. Péssimos arcos de personagem. Mas ele funciona de um jeito estranho. É um anime que não é insuportável. Eu acho interessante. Ele é interessante, só que ele é estranho. Esse anime aqui eu não recomendo, tá? Eu gosto dele no sentido de que ele realmente me dá raiva,
Mas me instiga um pouco. É um anime que é bom de ver. É um anime ruim que é bom de ver. É um anime ruim que é bom de ver. Do meu ângulo, claro. Ele não é que nem os outros animes ruins que eu queria dropar que nem um cacete. Esse aqui eu quero ver o fim. Mas é ruim. Mas eu quero ver o fim. Mas é ruim, entendeu? É descartável pra caramba. Tem algumas ideias bem bobas, uns personagens bem toscos, mal elaborados, umas mensagens tortas. E eu tô vendo. E é isso, Rushi no Samidare é zoadaço, sim, zoadaço. Que é Lucifer e Martelo, né? É o mangá no Brasil. É zoadinho. É zoadinho. Eu gostei do começo dele, mas depois ele perde a intensidade completamente. Perde completamente a intensidade. Espero que volte no, na, naquela intensidade inicial dele, porque ele fica muito charlatão. Um anime charlatão também. O Tutantei é pra passar tempo, tá? É um Kamen Rider básico. É muito passatempo, é bonita a animação até. É, acho uma boa homenagem aos Sentais da vida, né? Mas, velho do céu, o bagulho genérico, o bagulho bobo. Oh, coisa tonta. Eu gosto muito do character design do anime, mas, mano. Oh, coisa tosca. Quero dropar, mas não vou. É 12 episódios só, tá quase acabando. É, não, logicamente não acabou ainda, né? Ele é um anime atrasado na temporada, então não consegui ver o fim. Mas, meu Deus do céu, o bagulho que me dá tédio. É um anime que me entedia. Esse anime aqui me entedia. Mas tô vendo porque queria ver um Sentai estranho. É um anime que eu não consigo parar porque eu comecei. É esse o tipo de coisa que acontece comigo. Utaware urumono futari no rakuoro. Utaware urumono. E certo. Então, cara, esse aqui é a franquia, né? Tem outros dois, eu vi os outros dois. Se você não vê os outros dois, você não pode ver esse. É a terceira ou quarta temporada, não sei. E é a mesma coisa de sempre. É uma fantasia leve, muito ambientada, muito slice of life. É um slice of life de guerra. Que as guerras não têm peso nenhum. Particularmente, tá bem tediosa essa temporada. Eu tô achando ela bem chatinha. Mas ele é um anime gostoso de ver. Mesmo sendo chatinho, ele é fofinho. E por ser fofinho, ter personagens carismáticas e um ambiente, assim, uma ambientação, assim, interessantezinho, é um anime passatempo para você ver. É um tipo Sessão da Tarde. Esse anime é Sessão da Tarde. Então você vê, é gostosinho, não irrita. É meio bobinho, assim, é meio sonolento um pouco, mas é agradável, dá uma boa sensação. É reconfortante. Porque é um slice of life de guerra. É reconfortante. É um draminha bobo, umas lutas bacanas de vez em quando, tem umas lutas legais. Mas não é nada com nada, assim. Eu não sei, eu acho que é um anime bem passatempo, tá? Então é aquele coisa pra você tirar gosto. É tipo um tiragosto mesmo. Um lanchinho da tarde, por assim dizer. Mas vi. Só que pra ver tem que ver as outras temporadas, tá? Você não pode cair de paraquedas nele, não. Você tem que ver as outras. Já Shin-chan Dropkick X é outra continuação, não vi, não conheço, não manjo. Tá acabando Dragon Quest, Dragon Quest, Dragon Quest. Dragon Quest tem ambiguidades. Eu gosto de Dragon Quest. Eu gosto do cenário. Eu gosto da aventura. Eu gosto dos heróis. Eu amo o Pop de coração. Eu amo o Pop. Eu adorei o vilão. O vilão central, o final, é fenomenal. A saga do vilão é fenomenal. Só que o anime, ele fica muito melodramático e muito. Ai, muito dor de cotovelo, não sei nem como dizer. Ele me irritou bastante, o arco final tá me irritando bastante, tá acabando já. Tem mais três episódios, dois episódios. Três, nove, oito, nove, nove, tem mais três episódios. Tá me irritando. Teve arcos que é o arco dele com o pai, lutando com o pai, que foram ótimos. Os arcos do Pop em geral são ótimos. A Nan foi jogada para escanteio a quilômetros. Reviveram o mestre, que foi fenomenal o que fizeram com ele, meio que fizeram com ele. O cara de 4 horas lá e o cabelo estranho, que eu esqueci o nome agora, que é importantíssimo. Esqueci o nome do mestre. Eu adorei o arco do mestre. Eu adoro o Ryunkel. O Ryunkel, pena que o Ryunkel se ferra, mas ele é muito foda. E o Pop mata pau. Tem personagens secundários bem intrigantes também. Alguns personagens são jogados para escanteio, outros são utilizados subutilizados. O Dai fica chato pra cacete. O Dai fica muito chorão. Mas eu perdoo, vai. Eu perdoo. O Hadlar, meu, o Hadlar teve um arco lindíssimo, lindíssimo. Essa parte do Hadlar foi assim. E o que sobrou dele também, entre aspas, né? Das peças de xadrez, né?
As peças de xadrez também tiveram um arco legal. Então, o que me mata no anime é perdeu a epicidade, ele perde a epicidade, ele fica menos épico. Ele fica muito morno. Ele perde a intensidade. Quando ele perde a intensidade, ele meio que tropeça. Então ele podia ser mais intenso, podia ser um Hunter x Hunter, mas não é. Entendeu? Tem tudo pra ser um Hunter x Hunter, arco Chimera Entes, mas não é. Entendeu? Tem potencial. É, mas ele é mais fantasia. Então ele podia ser um seinen, mas não é. Ele devia ser um seinen, mas não é. E isso mata o anime. E o Dai mata o anime. O Dai tá muito chatinho. É, o Pop é o protagonista, na verdade, porque o Pop é bem mais interessante que o Dai no arco dele. E eu adoro o Pop. Infelizmente, Dragon Quest não é a minha fantasia preferida. Infelizmente. Nem da temporada, talvez, né? Porque eu gosto muito mais de Made in Abyss. Com certeza não é a fantasia da temporada, né, Oscar? Mas vai, dá pra ver. É importante, é uma referência. É um shonenzinho fantástico, muito bom. E vai lançar o mangá dele no Brasil, acho. Vou comprar, tá? Eu quero comprar. Mas, velho, fiquei um pouco chateado, tá? Fiquei um pouco chateado. Achei que ele perdeu a mão. Ele ficou acelerado. Não, ele ficou muito. Ele era acelerado no começo, ele ficou muito lento. Ele teve uma lentidão, uma encheção de linguiça, uma decisão complexa de expandir demais o anime. Ele ficou um pouco complicado, também tem isso. Mas tem quando eu nem vou comentar, porque sabe, né? Mais de um episódio, esquece, não manjo. Pokéto Monster, eu queria estar vendo Pokéto Monster, mas não tô, não sei como é que tá. Tô há milhares de anos-luz do Pokéto Monster. Bushigiri eu vi. Porque tem uma. Posso dizer? Uma arte, um character design que me chamou a atenção. Achei bonitinho, né? Mas é bem genérico. Bem descartável. Bem descartável. Gostei da ending, mas é bem descartável. É aquele anime que eu devia ter parado de ver e dropado no primeiro, terceiro, segundo ou terceiro episódio e não parei, então foi até o fim. Como vocês veem, tem vários animes que eu vejo por masoquismo. Eu tô tentando cortar isso nessa temporada e não ver tanto anime, porque eu sei que os animes que eu tô vendo por masoquismo não vale a pena. Mushigiri é um deles, é bem genérico. Bem genérico. É uma historinha de Shinsengumi, com novos membros do Shinsengumi, umas almas estranhas, um arco de personagem meio torto. Um outro personagem meio meia boca e é bem genérico. Não vale a pena não, tá? Kingdom. Kingdom. Lembra que eu fiz review de Kingdom na temporada passada? Episódio a episódio? Essa temporada tá ótima. Tá quase melhor que a outra. Ela tá mais política, né? Uma temporada bem mais política e menos shonen. Mas tá fantástica. O Arco do Rei. Arco do Rei. Tá ótimo, cara. Rei fazendo o que ele faz, sendo rei. E o arcos paralelos, de alguns arcos paralelos a ele também, né? O próprio arco do Shin, em parte, né? Que ele sendo, se tornando general. E as lutas e. Sim, Kingdom é uma coisa que não dá pra analisar por temporada, porque ela é uma coisa mais ampla. Ele é muito mais grande do que a temporada em si. Mas a temporada foi muito competente. A animação tá mais estável. Embora seja aquela animação meio truncada, ainda tá mais estável. É, não teve nenhuma grande luta de vilão, né? Contra herói. Mas teve uma maturidade de arco, uma maturidade de arco, que é o arco da mãe do rei, que é interessantíssimo, o arco da mãe do rei. O que o rei faz é lindo. É, o arco dos oponentes, que é o arco do comerciante. O arco do comerciante querendo ganhar a coroa e tombar o rei é muito interessante. E o desfecho desse arco e a decadência do comerciante, que eu não lembro o nome aqui, foi ótima. E os generais surgindo, os reinos decaindo, as tramas políticas estão bem legais. Eu amo Kingdom, tenho que fazer review desse negócio, que nem eu fiz antes, só que aquele esquema, cara, tô lado de coisa. Mas eu particularmente achei um puta shonen bacana. Shonen seinen, né? Bem seinen mesmo. Acredito como seinen, eu concordo, é um seinen. É, meu, só elogios, sim, só elogios. A ending tá maravilhosa. Que ending incrível. A ending desse anime tá maravilhosa. Eu quase chorava naquela ending. Ela tem uma história, ela conta uma história, e o modo como ela conta a história. Aff, cara, dá um calafrio assim, aquela ending sempre, depois de um episódio tenso. Cara, muito bom, cara. Muito bom. Então, Kingdom eu recomendo demais. Logicamente, quarta temporada você tem que ver as três primeiras, né? Mas, velho do céu, fantástico, fantástico. Pena que o mangá dele é difícil de sair aqui, né? Warao Arstonia Sun. Garotas fofinhas fazendo coisas fofinhas com um mistério bizarro que eu não sei nem descrever. Eu não entendi esse anime direito. E o que eu entendi dele eu não entendi. E eu achei estranho,
mas ao mesmo tempo muito interessante. Eu gosto muito do... É um slice of life fofinho pra você ficar feliz. Ele funciona que nem o outro anime ali do Hakuoro, né? Aqui, esse anime aqui. Do Futari no Hakuoro. É exatamente isso. É muito agradável. É muito gostoso. É muito bom de ver. Muito gostoso de ver mesmo. E não dá pra entender que diabos é o mundo onde elas vivem, porque o mundo delas é um mundo fantástico, fantasmagórico. Elas são como fadas ou assombrações. E é um cotidiano fofinho de garota fofinha fazendo coisas fofinhas só. E a magia é interessantíssima. E ao mesmo tempo, o suspense, que ele é meio que quase um dark fantasy, que tem um mundo paralelo, que é um mundo sanguinolento, onde cavaleiros buscam caçar as bruxas, as maldições, e elas são as maldições. E eles nunca se encontram. E esse mundo, elas são como fantasmas nesse mundo, e elas habitam o mundo dos caçadores, e os caçadores não conseguem percebê-las. Isso dá, assim, um potencial incrível para a obra. Essa obra tem um potencial latente, ela não desenvolve. Eu não sei como é que é a segunda temporada desse negócio, e eu quero que tenha uma. Mas, cara, é da hora. Tem potencial para ser tanto trágico quanto muito disruptivo. É um anime disruptivo. Ele consegue ter uma transmissão, uma energia e uma revelação, uma disrupção, assim. E, claro que ele tem que escolher se ele vai ser de fato brutalíssimo ou não. E aparentemente não. Mas se ele não é brutalíssimo, o que que ele vai ser? Porque ele deveria ser brutalíssimo. Só que se ele for brutalíssimo nessa atmosfera extremamente colorida, extremamente agradável, com personagens extremamente carismáticas e todas são muito legais, e o poder da protagonista de se ter um olfato muito apurado e as magias, elas são muito boas. É um anime muito interessante. Muito interessante. Eu fiquei assim, curiosíssimo o anime inteiro. Ele me pegou de fato, curiosíssimo. Ele não é intenso, mas ele me deixou curioso, me deixou preso do começo ao fim. Eu tava muito curioso e ele não me deu resposta. E eu não fiquei puto com isso. Ele deu poucas respostas, eu fiquei satisfeito. Mas eu quero que ele me dê mais respostas. E eu achei muito primoroso. A animação tá linda, a interação dos personagens é muito boa, a ending e a opening são muito boas. É um anime adorável, adorável e instigante. Mas também pode deixar você muito puto. Se você for um pouco pavio curto, você fica puto com o anime, tá? Porque o anime ele te deixa no vácuo, tá? Então você pode ficar puto. Seguindo aqui, Love Your Play, an Sport. Eu falei que eu tenho problema com esporte, né? Então nem vi direito. Dropei no primeiro episódio, talvez. Mais um anime de badminton. Não manjo. Prism Doll é a continuação? Eu vi um episódio e acho que eu sei que anime é esse. Eu dropei. Dropei, não tá a fim de ver. Pensei que era genérico e acho que é mesmo. Só foi pro saco. Renei a continuação, né? Daquelas garotas avião. Eu não vi as outras. Luminous Witch. Não vi, então não posso continuar. Então não. Como eu não vi antes, eu não vi esse aqui também. Mesmo que seja um spin-off, alguma coisa do gênero. É um original, tal, né? Não sei se é bom, se é ruim. Eu não manjo da franquia. Então não vi. Eu vejo dos barquinhos. As garotas barquinhos eu vejo. Aquele lá, eu vou ver. Que vai se lançar essa temporada aqui, eu não sei quando vai lançar uma nova temporada dele, eu vou ver. Mas as garotas na aviãozinho eu não vejo. As garotas aviãozinho. Por que que eu vejo as garotas barquinho? Não sei também, cara, eu sou meio idiota. Só que o meu, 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 meu. Meu, meu, meu. Não sei, cara, não tem a menor ideia que anime esse. Eu vi, acho que é de musical, né? Eu dropei. Love Live Superstar, musical também. Acho que é das dubladoras. Nem sei o que é isso também. Dropei no primeiro episódio, vi de por cima, não lembro. Perdão, não quero ser grosseiro com animes que possam ser bons ou que outras pessoas gostem, mas eu sinceramente não sei o que é. E dropei mesmo. Isso aqui é até a segunda sessão, né? Nem a primeira. Kamikuzu Ido, mesma coisa dos outros. Ainda mais por ser bichonem, né? Garotos bonitos fazendo coisas bonitas. Coisas bonitas, coisas pomposas. Tepen. Música também, Slice of Life, comédia. Nem sei de que anime é esse, dropei também. Achei genérico, né? Tudo que é 7,5 é genérico pra mim. Então, também não sei. Shin Tennis Ouji-sama Sport, já viram que eu não sou muito fã de esporte. Digimon Ghost Game tá me irritando e ao mesmo tempo me deixando feliz, porque o anime enrolado.
Ele não tem roteiro, ele não vai para lugar nenhum. Ele só é episódico, cada episódio não dá lugar nenhum. Mas é de terror e o terror é divertidinho. E é um anime que vale a pena ver porque os episódios são desentretêm. É um anime que é gostoso de ver. Só que ele não dá em lugar nenhum. Ele me deixou puto, tá? Eu pensei que ele fosse um anime que ia ter plot, que ia ter ambientação, que ia ter atmosfera. Mas ele desenvolve um episódio de plot por temporada. É um só. E aí, cara, não vale a pena, né? Porque o negócio não vai para lugar nenhum. Digimon Ghost Game é só passatempo também. É animação da tarde. É para você ficar enrolando. E já tá em 40 fucking 6 episódios e não dá em lugar nenhum. Assim, é surtante. Parece os outros Digimons. Ele copiou os primeiros Digimons, que tendem a ser brutalmente vazios. Ele tem umas frases legais, tem uns arcos, tem episódios fantásticos, tem vilões interessantíssimos. Mas ao mesmo tempo, em amplitude, o negócio enche o saco. É um negócio da raiva. É um anime que eu tenho raiva, literalmente eu tenho raiva desse anime. Espero que acabe. Espero que defina a história de uma vez. E vai ser naquele esquema, tudo rushado, tudo nas coxas. Filha da mãe. Da raiva do anime, cara. É um anime infinito. Eu não gosto de anime infinito desse jeito. Podia ser anime infinito de um outro modo, mas não, é infinito do pior modo possível. Um anime que eu não sei quando ele vai desenvolver nada. Ele só fica vagando à deriva no universo dele. Entendeu? E me irrita. E nem sei que devolução vai ter, porque eles atingiram as máximas já da devolução. Tá tudo na devolução mais forte já. Os vilões mais fortes, o cagaço mais forte, tem uns vilões interessantes. Mas, velho, só surta só. Dá muita raiva de jogo. Shoot to go to the future. Esporte, né? Já sabe o que eu vou falar. Eu não vejo esporte. Mediano também, provavelmente bem medíocre, não é uma osha da vida. Shiny Post, musical. Musical também não curto ver. Eu sei que tem gente que é muito fã lá no anime do. No blog do Anime 21, tem uma galera que ama musical. Infelizmente, eu não sou esse tipo de pessoa. Tem alguns que são bons, mas em geral eu acho que ele sempre tem uma direção, uma ambientação e uma proposta que se perde muito, né? Eu acho que é um anime que, em tese e na prática, raramente inova em alguma coisa. Não é um musical fora da caixa, por assim dizer. Extreme Hearts, musical e esporte misturado, já vê que eu não gosto de esporte, já vê que eu não gosto de musical. Mistura as duas coisas aí e lasca, né, mano? Também dropei no primeiro episódio, só vi por farra só. Ouvi nem inteiro, acho que eu dropei antes de ver o terminar o episódio. Eu geralmente começo o episódio. Você vê que o episódio é interessante, eu vou vendo. Você vê que o episódio já tá meio zoado, eu vou avançando rápido pra pulando mesmo. E já dropo, já deleto, já caio fora. Musashino. Ah, Musashino, Musashino. Esse eu queria ver, mas eu não achei pra baixar. É, esse aqui é o tipo de anime que eu acabei não vendo porque não lançou em lugar nenhum. Fiquei meio curioso. É, pelo traço, né? Pelo traço, pelo character design. Pela. Mas não vi. Mas não vi mesmo. Eu tenho curiosidade de ver. Mas deve ser bem meia boca também. Não deve ser grande coisa, não. Yurei Deco. Chegamos no anime que eu quero falar. Eu adorei Yurei Deco. Pra mim, ele é um anime acima da média. É o anime que me empolgou do começo ao fim. É um anime que tem um plot. Eu acho que ele tem um modo de contar a história que ele é ao mesmo tempo bastante maduro e bastante descompromissado. E ao mesmo tempo que ele é descompromissado, ele é de fato bastante competente ao contar uma coisa séria, ao contar uma história séria. Eu achei os arcos de personagens muito maduros, muito bons, muito divertidos também. Arcos que não terminam, tem personagens que são um mistério ambulante. Tem personagens que tem uma reviravolta bem legal. Tem arcos dramáticos muito bons, como o da Madame 44, como o da própria Smile e do cara mais alto ali, que eu não lembro o nome agora. Que eu até fiz um AF dele. O que tem vertigem em relação ao holograma, né? Em relação a usar o equipamento. Esse anime aqui, ele me lembra muito Denno Koil. A abordagem muito bem feita, muito bem contextualizada. E eu adorei. Simplesmente adorei. Yurei Deco. Não é o melhor porque ele não é intenso, mas ele tem um elemento de fechar todas as pontas soltas, redondo, de contar uma história bem contada, uma abertura, uma ending gostosa, uma animação é bonita, colorida, é para criança, mas ao mesmo tempo tem uma filosofia muito bem desenvolvida no sentido de singelo, é uma filosofia mais descompromissada e é muito intensa, é muito profunda, mas é descompromissada. O último episódio mata pau. O último episódio é muito bom.
E ele não é um anime ambicioso, ele é um anime singelo mesmo, ele tem uma humildade muito grande nesse anime. E ele não é um anime que é para ser lembrado ou mensurado, mas é um anime marcante. Ele lembra bastante mesmo o Denou Koyo nesse sentido. E junto com o Summertime Render, junto com aquele da Vampira lá, e junto com o Recoil Recoil, Licores Recoil, foi um anime que me deixou muito feliz ao ver. Cada episódio era fantástico. Eu adorava. E ele não é um Made in Abyss ou um Summertime Render, porque ele não chegou a me empolgar ao extremo. Ele não é um. Deixa eu ver. É. Ele não tem. Não, ele é equivalente ao da Vampira. É, ao da Vampira lá de cima. Ele é bem equivalente. Então, é anime acima da média. Fenomenal. Eu tenho que fazer review desse negócio, se possível. Porque, cara, bom demais. Bom demais. Bug Dream, não vi, mas é música, né? Vocês sabem. Cage Fire é um anime que eu tava muito curioso por causa desse chart aqui, mas também não achei pra baixar, não procurei direito e acabei não vendo. Chart é raro ver. E esses animes eles não aparecem nos trackers da vida e nem nos fansubers em lugar nenhum, na verdade. Então acaba não vendo. DJ Double Mix, esquece, música. Isso aqui é tudo Kodomo, né? Kodomo, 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 Kodomo. Isso aqui ainda é Kodomo Mahou Shoujo, Vanguard, Doraemon, esquece, Hanabi-chan. Ah, Hanabi-chan eu vi. Hanabi-chan eu vi. É, Short Form, esse aqui apareceu nos torrents da vida, comecei a ver. É divertido, é bem engraçado. É passatempo, tá? Não tem nada demais, nada demais. É surreal. São máquinas pachinko que viram mulheres, que viram meninas. E aí tem o dono da loja das máquinas de pachinko e as tretas que elas vão fazendo. É bem curtinho, é bem direto. Tem uma ending ótima. A ending dele é muito boa. A open também é legal. É genérico, não tem nada demais assim, é um anime bem bobo, bem descartável. E é só 3 minutos de anime também, nem isso. A coisa bem singela, 4 minutos na verdade. Bem singela, bem agradável de ver, eu achei bem legal, mas é passatempo, né? Não é um anime que cheguei pra falar bastante dele, porque não tem muito o que falar, né? E aí, Kodomo Yu-Gi-Oh! Hanashi Kaidan, dá pra você ver esse chart que é interessante, né? Mas não vi, não conheço, não sei, fiquei curioso, mas não vi. É de terror, né? Pode ser bom, pode ser ruim, pode ser, sei lá, qualquer coisa, não sabemos. Se soubesse, vocês viram, me falem. Magic Music. Desse Watch Prigma, que não vou ver também. Ainda mais que é Kodomo, né? Nem é Kodomo, né? É só Magic Music. Os animes aqui nem dá pra baixar, porque nem sei onde são lançados. Puxa com alguma coisa. Interessante, é o traço do anime. É bem característico, olha. Parece bom. É um short form. Pode ser bom, eu não vi. É Bakugan, mais um genérico sei lá. De carta, alguma coisa assim. Shimio, fofinho, bobo. Deadmatch, real, alguma coisa. Parece genérico. Especial da TV? Ah, não. Esse é um especial só. É um especial único, né? É, eu acho que. Acho que até. Não sei se eu vi, mas é um especial. Um episódio único. Yokai Watch, Puzzle Dragon esquece. Anipara não. Esse aqui é comercial também. Chibi, Maruru Chanon, The Master não. Ninjala não. Não, não, não. Sazae não. Bonobono, não. Tem nada que dê pra comentar sobre esses também, não manjo. Não vi, então não posso falar nada. Mas são animes bem pra um público mais criança mesmo, de 3 a 10 anos de idade. Então, animes mais tranquilos. De duelo genérico. Ad Infinitum, lá um Yu-Gi-Oh! Da vida mais mal feito. Ou Beyblade mal feito, sei lá, uma coisa do gênero. Então, bora lá fazer um apanhado geral aqui. Yoreideko, cara, vejam Yoreideko, sério mesmo, Yoreideko vale a pena. Uma hora já. Foi mal, falei pra cacete. Mas Yoreideko, mano. Um anime ficção científica redondinho. Redondinho. Muito bem ambientalizado. É uma coisa bem, sim, pra quem gosta de uma coisa que é pouco ambiciosa, tá? Se você for um tiozão chato, não veja. Se você for uma criança velha que nem eu, veja, tá? Porque o negócio é bacana. Se você gostar de filosofia light, veja também. Porque o negócio tem umas críticas sociais, umas críticas filosóficas, existenciais. Que, claro, não é a proposta do anime. Porque ele não é um sci-fi hardcore. Ele é um sci-fi light. Bem light. Mas é muito redondo, cara. E anime, Sensaru, que é o estúdio que ele faz, ele é muito bom, cara. Estúdio é bom pra fazer esses animes. Digimon, pra você sofrer comigo, vejam aí, possivelmente. Sofre comigo nesse Digimon infinito aí. Recomendo Kingdom de coração. De coração. Recomendo Dragon Quest de coração. Vejam Dragon Quest. Bushiari, não precisa, tá? Mas vejam Dragon Quest, sério mesmo, vejam Dragon Quest. Hoshi no Samidare, é o masoquismo diário, porque é legal ver um anime ruim de vez em quando. Futu Tantei. Genérico, não precisa. Não precisa mais se quiser.
Entendeu? Os dois aqui, tanto faz. O Toare, ou Hakuoro, né? Fala Hakuoro só. Hakuoro, se você gosta de Slice of Life pra ficar em paz e feliz no dia, vale a pena. Shadow House é muito bom, eu recomendo Shadow House. Recomendo mesmo, vale a pena, essa franquia é legal. É legal mesmo, recomendo Shadow House de coração também. Ruby, só se você viu a franquia norte-americana e gosta de Ruby, senão nem chegue perto. Esses outros aqui eu não vi, Boruto fica longe. Made in Abyss, meu Deus do céu, vejam Made in Abyss. Made in Abyss é essencial, essencial, isso é um anime de verdade. Junto com Shadow House e junto com Yurei Deku, esses animes são muito bons e eu amei essa temporada por causa deles. Summertime, recomendo de coração. Meu segundo anime preferido porque eu fiquei muito feliz. Eu gostei demais de Summertime. Como vocês viram, todos os animes que eu falei aqui eu gostei demais, eu gostei mesmo. Eu não consigo nem ficar comparando um com o outro direito, tirando Made in Abyss, que pra mim foi utópico. O resto, eles são muito, muito bons. Summertime, Oji-san, aqui o Isekai Oji-san, meu Deus do céu, que anime bom. Muito engraçado, muito original, muito interessante. Kanojo e Kakou Linazuki, só se você tiver a fim de ver um romancinho bobo. Licorice Recoi, puta animação foda, puta cena de ação foda. Recomendo, vale a pena. É um anime genérico de qualidade altíssima. Isekai Yakioku, não precisa. Só se você estiver querendo passar o tempo. Yofukashi no Uta, vejam Yofukashi no Uta. Isso aqui é conceitual, anime conceitual. Ele e Yurei Deku flertam com conceitual. Só que o Yurei Deku, ele tem uma pegada mais intelectual e o Fukashi é uma pegada mais dramática. Claro que o humor pega bastante também e, cara, os dois são muito bons. E as três waifus, né? Nazuna, a outra de baixo do Licore Leiko e a Ushio do Summertime Render, mano. E a... esqueci o nome dela de novo. Depois vocês pegam X alguma coisa, né? É com X o nome, né? Shizuka, alguma coisa assim. Ótimas waifus. Assim, que protagonistas, que personagens encantadoras. Assim, fiquei de joelhos, cara. Literalmente, fiquei de joelhos pelas três. É raro isso comigo, mas eu fiquei. Sério mesmo, as três, cara, muito boas. Eu nem sei escolher qual delas. Eu gosto das três. Eu gosto das três. De sexualidade, que me deixa mais instigado sendo homem, é a Nazuna, cara. A Nazuna é tão... É vampira, tá? É vampira que tem aquela sexualidade vampira. Então ela é muito... Muito atraente, muito atraente. Não, acho que é um anime, eu sei, mas ela é muito atraente. Tá? A Ushio é a melhor amiga ever. E a outra é a... Nossa, nem sei o que dizer da coisa ali da... É tão encantadora. Ela é a Genki Gear, né? A Genki Gear em essência. E ela é inteligente, tem um sarcasmo da Licorice Recoi. O sarcasmo fantástico. O humor, o melhor, um dos melhores humores que eu já vi de protagonistas, cara. Que humor, que vibe, que personalidade, cara. Mano do céu, que personalidade. É muito boa, é muito boa. Mas é, cara, fiquei de joelho pelas três, cara. Dungeon-Ni, recomendo. Recomendo mesmo. E Overlord, tá incrível. Como vocês podem ver, eu não consigo nem definir melhor anime nessa temporada. Eu vou até me abster, cara. Vejam esses animes que eu falei. Tá tudo muito bom. Essa temporada pra mim foi fantástica. Fantástica! Eu ficava muito feliz. Foi a melhor temporada do ano até agora. Eu ficava muito feliz com todos os animes que eu via. É assim, fenomenal, cara. Fenomenal. Acima da média ao extremo. Não teve nenhum Sky-Fi do jeito que eu gosto, em hardcore, assim, tipo um Godzilla Singular Point, mas. Ou um Ghost in the Shell. Ou um Subutegaya Fininaru, mas. Mano do céu! Os animes que tiveram me engrandeceram. Então, pra comédia Oji-san. Pra ação bem dirigida ali, Licorice Recoi vai entrar. Pra o melhor anime ever, Made in Abyss. O anime que eu amei do começo ao fim, Summertime. Pra ficção científica, principalmente. Outro anime de ficção científica redondinho, o Yurei Deku. O anime de fantasia fenomenal, o Shadow House. Entendeu? O Overlord como um anime muito interessante, intenso e muito político. Um Dungeon-in, um bom shonenzinho. Um drama e romance bem feito, e o Fukashi, um puta de um romance muito bom, muito maduro. E aí tem também pra vocês aqui, lá pra baixo, acho que é um baita shonen fenomenal Kingdom. Outro shonen muito bom, mas um pouquinho bambeado, o Dragon Quest, entendeu? Então, velho, isso é por isso que eu gosto de anime, assim, aqui mesmo eu fiquei muito feliz, essa temporada eu fiquei muito feliz. Então, pessoas, é mais ou menos isso. Foi 1 hora e 9 de vídeo.
Perdão, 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 perdão. Falei que ia ficar longo. Mas essa temporada foi foda. Espero que vocês tenham curtido esse comentário. Eu vou tentar fazer alguns reviews desses animes principais, é que eu falei, são vários, vocês viram que são vários. Vou fazer devagarzinho, um por semana, bem no meu tempo, tentando lembrar, porque vai apagando a memória também algumas coisas, comentando eles pra dar um destaque, né? Pra falar, veja esse anime e tal, né? Que eu recomendo e tal. É, eu amei os animes. Mas é isso, pessoas. Grato pela presença, grato quem aguentou até aqui. Espero que vocês tenham acompanhado essa temporada, porque essa temporada eu amei, não sei vocês, mas eu amei. Tem muito hater e otaku chato que tem um monte de frescurite. Eu respeito até certo ponto, né? Já tô xingando, né? Mas respeito até certo ponto os otakus mais frescos que falam mal de Summertime e tal, mas. Problema de vocês. Eu gosto, é minha crítica, minha visão, meu gosto, né? E é isso, pessoas. Grato pela presença e até a próxima review da próxima temporada que eu vi que não tá grande coisa. Embora tenha muito reboot. Reboot não, é. Temporada nova. Temporada nova. Reboot não, temporada nova. Algumas coisas legais, algumas coisas que eu não sei se vai ser bom que eu não vi ainda, porque não lançou. Mas tamo aí. Beleza, pessoas? Grato mesmo e perdão qualquer coisa. Falou, Zen.